O troféu recebido pela equipe da Secretaria da Segurança Pública do Estado em Washington no dia 15 de janeiro foi entregue hoje ao governador Tarso Genro. O reconhecimento foi obtido pela Rede de Atendimento da Segurança Pública para o enfrentamento à violência doméstica e familiar entre 29 países da América Latina e Caribe. A Rede de Atendimento da Segurança Pública para o Enfrentamento à Violência Doméstica e Familiar recebeu o Prêmio Internacional de Segurança Pública, um reconhecimento da Arte do Bom Governo, iniciativa do Banco Interamericano de Desenvolvimento. Nos legitima que, perante a sociedade, nós já estamos legitimados. Mas nos legitima muito também perante as nossas instituições, né? A transversalidade dos programas estaduais inovou ações através das parcerias da Secretaria de Segurança e da Secretaria de Políticas para Mulheres, pela Rede Lilás e Patrulha Maria da Penha. Para mim, enquanto primeira mulher comandante de um batalhão aqui no Rio Grande do Sul, também ter essa experiência à frente da coordenação estadual da Patrulha Maria da Penha, que é não só fora do Brasil, mas também dentro do Brasil, uma inovação nas polícias militares. Essa Patrulha Maria da Penha é um dos projetos importantíssimos na nossa área de segurança pública e ele é reconhecido hoje nacionalmente e mundialmente como um exemplo, porque ele não trata a violência contra a mulher como um incidente, e sim como um processo, e desenvolve ações preventivas, ações acautelatórias e protetivas para a mulher, que não só ajudam a que a mulher agredida recupere a autoestima, mas também a proteja de uma nova violência. Nós que saímos assim, de uma cultura machista, né? É difícil fazer essa desconstrução dessa realidade assim, de que a mulher ela deve, que ela merece ser valorizada tanto quanto o homem, que eles têm que estar lado a lado, né? Ter os mesmos direitos. E o Rio Grande do Sul evoluiu muito em todos os sentidos. A própria administração da Polícia Civil ela tem um outro olhar para as delegacias especializadas no atendimento à mulher. E a administração como um todo, sem dúvida nenhuma. Está mostrando que tem um novo olhar, um olhar mais humanitário. Os rumos do sistema de portos e hidrovias do Rio Grande do Sul. Este é o assunto do programa Frente a Frente desta noite, com o novo diretor superintendente do setor. O coronel reformado Arlindo Bonetti assumiu há pouco mais de um mês o cargo. Ele foi entrevistado pelo especialista em economia e professor de jornalismo da PUC, Tércio Sacol, o colunista do Jornal O Sul, Flávio Pereira, e o repórter do Jornal do Comércio, Jefferson Klein. Bonetti comentou as perspectivas dos terminais hidroviários gaúchos, a partir de processos como a recuperação do cais Mauá, na capital. Essa revitalização do cais veio a atender uma necessidade de aproveitamento daquela área que nós acreditamos que para a cidade de Porto Alegre vai ser muito importante. Esse trabalho está sendo realizado, está sendo desenvolvido. O Frente a Frente vai ao ar daqui a pouco às 10 horas da noite com transmissão simultânea pela Rádio FM Cultura 107,7. No domingo é reprisado às 9 da noite apenas pela TVE. A Receita Federal, em parceria com a Procuradoria-Geral de Justiça, desmantelou hoje esquema de corrupção, sonegação e lavagem de dinheiro. Um servidor do Departamento de Esgotos Pluviais de Porto Alegre, que é investigado pela Operação Casa Branca, já foi afastado por determinação do prefeito José Fortunati. Um dos alvos foi esta Casa Branca, que deu nome à operação. A residência de alto padrão fica em um condomínio da Zona Sul de Porto Alegre. A investigação começou depois da identificação do que a Receita Federal chamou de fortes sinais exteriores de riqueza. A descoberta de um patrimônio não declarado por parte de um servidor da Prefeitura de Porto Alegre também despertou a atenção. Foram identificados indícios de crimes de corrupção, lavagem de dinheiro, além de sonegação fiscal. O valor que ele declarou na sua declaração, o imóvel que a gente obteve através de pesquisa e investigação, não condiz com a realidade desse imóvel. Só não está nesse primeiro momento, pelos levantamentos que nós estamos efetuando, condizente com a renda que essa pessoa teve.
A Prefeitura de Porto Alegre determinou o afastamento imediato do servidor supostamente envolvido no esquema. Além disso, em uma nota de esclarecimento, o Executivo afirma estar prestando total colaboração com as investigações. A Receita Federal deu um prazo de 30 dias após a notificação do servidor para que ele apresente os documentos necessários. Além dele, o empresário da construção civil também é suspeito de participar do esquema fraudulento. 9 mandatos de busca e apreensão foram cumpridos em Porto Alegre, em Torres, no litoral norte. E também em Torres foi deflagrada hoje uma outra operação que investiga desvio de recursos públicos. O Ministério Público Estadual denunciou o ex-prefeito e o ex-vice-prefeito e outras 7 pessoas por 4 crimes, entre eles fraude em licitações, desvios de recursos. As conclusões das investigações que começaram há 9 meses foram apresentadas pelo subprocurador Marcelo Dornelles. O ex-prefeito de Torres, João Alberto Machado Cardoso, e o ex-vice, Valmir Alexandre, conhecido como Pardal, e outras 7 pessoas são acusados pelos crimes de formação de quadrilha, lavagem de dinheiro, peculato e fraude a licitações. Os próximos passos são o recebimento da acusação pelo Poder Judiciário e iniciar o processo de defesa das partes, mas nós pedimos também medidas cautelares, como a quebra de sigilo bancário e fiscal, para nós fazermos o comparativo em relação aos recursos oriundos dali. Nós precisamos do deferimento judicial, a autorização do juiz, para que, vindo esses dados, o próprio Ministério Público faça a compilação deles e apresente em juízo. As licitações fraudulentas somam cerca de R$1.300.000. E entre elas estão as obras de uma escola de educação infantil e de uma unidade básica de saúde. A parte física do posto de saúde, que custou R$432.000, já está concluída. Mas, segundo o Ministério Público, até agora não está funcionando. Também ficou comprovado o desvio de R$262.000 da organização do Réveillon de 2011 e R$182.000 do Festival de Balonismo. A Prefeitura chegou a pagar R$165.000 por um show, enquanto o artista recebeu R$32.000. O que a gente conseguiu demonstrar nesses 2 inquéritos é que não existia um empresário exclusivo do artista e não era feita a contratação direta do artista. O artista recebia X e o empresário recebia 10X. Então o desvio do recurso público estava nessa contratação do empresário. As apurações confirmaram que a quadrilha utilizou 2 empresas de construção civil para lavar o dinheiro desviado com as obras de prédios residenciais e comerciais que ficam na Avenida Rio Branco, no centro da cidade. A partir daí, eles ganhavam as licitações, construíram e os recursos que dali foram desviados, eles foram alocados para uma empresa construtora. Essa mesma construtora que fez as obras públicas, ela passou a fazer obras particulares. E esses recursos que eram desviados eram utilizados nas obras particulares com outros investimentos para vir de que mascarasse que o dinheiro era público. Assista depois do intervalo. Cultura à Beira-Mar. Feira do Livro de Imbé facilita acesso à literatura para veranistas gaúchos.